Tá piscando, tá gravando? Tá, salve, salve. Muito bom dia, salve Floresta de Iana. Meu, se vocês vissem essa palmeira imperial, era da grossura dessa batata aí, não sei, é pata de vaca, né? Dali, ó. 2016, 2024 e agora mais 8 anos ele levou pra ficar desse tamanho aqui, ó. Olha lá, e cada vez, ó, acabei de regar, não tava daquele jeito ali, já florida essa última palhoça aqui. É isso aí, Floresta de Iana sendo regada todos os dias. Pô, tio, todo dia, foda-se. Foda-se, titio. É, mano. Pode ver a minha floresta mais bonita de todo o condomínio. E outra coisa que eu nem havia reparado, né? O pessoal pega quando rega as plantas, rega só no, né, no chão. Toma água até lá em cima, titio. Minha mangueira é poderosa. A árvore fica inteirinha molhada. É isso. Bora fazer barulho? Eita, que barulho. Só um pouquinho, vai. Bom dia. A mãe do Romeu. Romeu cachorro, igual tu fã. Fala, Fefe. Ai, tudo regado, vambora. É isso, mano. Obrigado, Deus, obrigado. Obrigado por estar aqui. Com um pouquinho de dor, mas com saúde plena. Pensamento positivo e vambora. Obrigado, Iana Cana do Brasil, por ter me proporcionado estar aqui hoje em Indaiatuba, vivendo nessa casa maravilhosa que a gente construiu. Bom dia. E vambora, filhos. Isso aí. Quinta-feira eu vou ter médico da perna, ortopedistas. E vamos que vamos. Buenos dias, senhores. Dia lindo, maravilhoso, hein? Da porra. Caralho, a gasolina subiu pra cacete, hein, mano? Leve da tala, é. Obrigado, Chorão. Obrigado, Deus. Obrigado a todos vocês. Obrigado a mim, a minha família, que tá sempre comigo. Bom dia, meu vizinho. Olha como ela sai. Que é estúpida, tio. Arrancada dela é fantástica. Essas cambiadas são foda, hein, mano.
trouxe fruta nenhuma. Pista de skate ali é maravilhosa. Da hora. Pena que Chores não conheceu. Olha, tio. O bagulho é diferenciado mesmo. Churrasqueira, não churrascaria. Churrascaria é uma coisa, churrasqueira é outra. Bem diferente. Journey! Journey, journey. Ai, cacetes, mano. Vamos a ver quantos minutos temos aqui de gravations. Cacete. Blusinha da Mercedes, filho, vai. A MG, Iana que comprou pra mim. É isso aí. Deu certinho, já vai acabar o vídeo na câmera, mas nós vamos estancá-lo por quá. Ok, pessoal? Valeu, até o próximo vídeo.